Fala pessoal, aqui é o Rafa e galera, olha só, hoje a gente vai falar sobre o anão artesão aqui no Lineage 2 Classic Oficial Americano, tá? Mais conhecido também como Anão Craft. Mas antes de começar, se vocês puderem deixar um gostei no vídeo, eu agradeço, tá? Compartilhar então, ajuda demais o meu trabalho aqui no YouTube. Bom, vamos lá, eu tô com a minha anãzinha level 27 aqui, ó, artesã, tá vendo? Level 40 a gente pega a segunda job, que é o War Smith. A primeira coisa que a gente tem que saber sobre o Anão Craft é que a gente pode registrar recipes, tá? Por exemplo, eu tenho aqui, ó, recipe de Leather Boots. Quando a gente clica com o botão direito, aparece a opção para a gente poder registrar. Ele fala, tem certeza? Clicando OK, ó, vai aparecer na nossa lista de craft, tá vendo? Ó? Tá aqui, ó, Leather Boots. Quando a gente clica duas vezes, aparece os itens que a gente precisa para poder craftar essa bota, tá vendo? No caso, eu não tenho o Leather Boots Lining e também não tenho a Gemstone D, tá? Vamos clicar aqui na setinha para voltar. Se eu quiser deletar esse recipe, eu não quero mais esse recipe, simplesmente você pega e arrasta aqui para a lixeira e deleta. Acabou, não tem mais o recipe da bota, beleza? Vamos fechar aqui, eu vou mostrar onde a gente acessa essa janelinha. Nas skills, ó, Alt K, tem essa skill, Dwarven Craft. Só clicar nela que aparece a janelinha, tá vendo? Simples assim. Eu já tenho alguns registrados aqui, ó, vocês estão vendo, que nada mais são os materiais básicos do jogo, tá? Level baixo, do 1 ao 18, mais ou menos, que você pode pegar com spoil. Com esse mesmo char aqui, eu peguei todos esses recipes e aprendi. Tá? Outra coisa importante, essa skill ela tem level. Na aba de Learn Skill, tem aqui, ó, level 3, level 28, a gente pode criar recipe level 3. Se vocês repararem, quando a gente clica num recipe, aparece qual o level dele, ó, tá vendo? Level 2 ali, ó. Aqui eu tenho um recipe level 4, que é grade C, recipe Chain Hood, level 4. E eu tenho um level 6 aqui, ó, que é um Drake Leather Boots. Tá vendo? Então você precisa ter skill de anão para poder aprender determinados recipes. Bom, essa é a primeira função do anão, aprender recipes. Aprendendo esses recipes, a gente pode criar materiais, criar armas e também criar roupas. Ou Soul Shot, tá vendo? Eu tenho registrado o grade D aqui. Blessed e Soul Shot. Bom, agora vamos craftar alguma coisa para demonstrar para vocês. Eu tenho esse Bone Helmet, tá? Que é um capacete grade D, que eu tenho 14 itens dele. Ele precisa de um Steel Mold, 15 Leather, 2 Gemstone D e 4 do material dele, que é o Bone Helmet Designer. A Gemstone D a gente consegue na Grocer. Vamos aqui em Hunter's Village comprar a Gemstone. Se você estiver jogando Lineage 2 Classic Oficial Americano neste momento, né, que o servidor está sem castelo, não compre aqui, tá? Compre em Giran, que é mais barato. Eu vou comprar aqui só para fins de vídeo mesmo, para a gente ir mais rápido. Então tá aqui, ó, 2 Gemstone D. Compramos. Agora, se a gente abrir a skill do anão, ó, vou abrir de novo. Abrindo, ó, clicando em Bone Helmet aqui, ó, vocês reparam que já apareceu a Gemstone para a gente poder craftar. A rate de grade D é 100%, galera, então, ó, não há risco. Vamos clicar em Create. Tá aqui o nosso Bone Helmet. Tá vendo? Vamos voltar, vamos criar um Steel Mold e Leather também. Ó, Leather, você cria com Animal Skin, eu tenho 428, tá vendo? Vamos clicar aqui e criar 14, 15 Leathers. Outra dica sobre anão, se você for craftar item, ou então deixar vendendo, que eu já mostro, use 7 Robe, pode até ser no upgrade, tá? Igual tem aqui, ó, Tunic Devotion. Repara na minha mana, ó, 351, 393. Ó, vou tirar. Colocar o Heavy de novo. 284. 7 Robe,
393. Aumenta a mana para craftar. Quando você usa Hobby no anão. Vou até colocar o Leather Helmet, que é o conjunto aqui do Tunic of Devotion no Grid. Vamos clicar na setinha de novo. Vamos craftar Steel Mold. Steel Mold a gente precisa de Durable Braid, Iron Ore e Coal. Vamos criar aqui, vai. 1, 2, 3. Acabou o nosso Coal. Agora a gente volta aqui. Clica de novo no Bone Helmet. Vai aparecer que a gente já tem 3 Steel Mold, 15 Leather, tá vendo? Só que a gente não tem o quê? Gemstone. Vamos lá comprar de novo. Já vou até comprar 6 aqui. Comprei 6. Vamos abrir a skill de craft de novo. Clicar no Bone Helmet. E vamos craftar mais um. Pã, tá aqui, ó. 1, 2, 3. Ah, já tinha um Bone Helmet. Então, a gente craftou 2 agora. O que tá faltando? Leather. Vamos voltar, clicar no Leather e fazer 15. A gente vai ficar sem mana. Ah, galera, outra dica. Sentando, ó, o anãozinho aqui, barra City, a mana recupera mais rápido, tá? Você pode craftar com ele sentado, ó. Tá vendo? 17, 18, 19 letters. Vamos clicar de novo aqui em Bone Helmet e clicar em Create. Mais um Bone Helmet. Então a gente já tem 3 Bone Helmet. Vamos voltar aqui para a gente conferir os outros materiais. Ó. A gente tem Cord, que a gente precisa de Steel e Thread. 25. Vamos criar um só para vocês verem. Um, ó. A gente criou um cord. Vamos voltar. Durable Braid. A gente precisa de Stem. Vamos criar mais um. Tá vendo? Todos os recipes que o anão tem registrado, a gente consegue criar. E é 100% esses recipes, tá? Apenas grade B para cima, se eu não me engano, que é 60% dos recipes. Steel, ó. A gente precisa de Varnish e Iron Ore. Vamos criar um. Corse Bone Pounder. A gente precisa de Animal Bone, ó. 10. Para criar um Corse Bone Pounder. Steel Mold a gente já viu. High Grade Suede. Corse Bone Pounder e Suede. Vamos criar um. Sempre quando a gente clica em Create, aparece aqui, ó, verdinho, que a gente criou o item, tá vendo? Silver Mold, galera. A gente precisa de Durable Braid, Cox e Silver Nugget, tá vendo? Varnish of Purity, Corse Bone Pounder, Varnish Stone of Purity. Syntactic Cooks, precisa de Cooks e Ori Harukun Ori. E o último aqui que eu tenho registrado é o Syntactic Braid, que precisa de Durable Braid e também de Thread, tá? Lembrando que a gente pode registrar apenas 100, tá vendo? 16/100. Mas sempre que tiver cheio, você pode deletar clicando e arrastando aqui, ó. Vou deletar o High Grade Suede, ó. Eu tenho um aqui, ó. Vou registrar de novo. Tchau, High Grade Suede. Aí vou registrar de novo. Tá ele aqui, ó. High Grade Suede registrado. Beleza? Então o processo do anão é esse, cara. É registrar recipe e criar material. A gente pode lucrar com essa funcionalidade do anão. Vamos abrir o Alt C. Aqui nas ações tem a opção Dwarven Workshop, tá? Ou você digita barra Dwarven Manufacture. Clicando aqui, aparece a opção da gente poder registrar os nossos recipes para as pessoas clicarem na gente e comprarem. Então, por exemplo, eu tenho Soul Shot. Quero cobrar 10 Adena pela função de craftar um pouco de Soul Shot. 10 Adena para o Leather, 12 Adena para o Spirit Shot e 15 para o Blessed. Vou colocar uma mensagem, por exemplo, SSD, BSSD e materiais. Clicando OK, a gente dá Start e o anãozinho monta a loja, tá vendo? Desse jeito aqui, quando um player vem e clica no nosso anão, vai cobrar 10 Adena, por exemplo, para ele craftar uma vez Soul Shot. Se ele clicar várias vezes, 10, 20, 30, 40, e a gente vai ganhando Adena com essa função aqui do anão, beleza? Bom, vamos sair aqui dessa Guard Manufacture, que a gente tem mais função do anão craft. A gente tem aqui os nossos Bone Helmet que a gente craftou. Eu tinha mais um aqui, ó. E eu tenho também um Bronze Shield que eu dropei recentemente aqui no jogo.
A outra funcionalidade do anão é que a gente pode cristalizar itens, ou seja, transformar os itens em cristais. Quando a gente encanta um item, por exemplo, para o mais 5, e esse item falha, ou seja, quebra, a gente ganha cristais. Só que a gente não ganha os cristais que valem realmente o item. A gente ganha acho que metade, se eu não me engano. Posso estar enganado, mas ganha bem menos do que um anão cristalizando, tá? Somente um anão tem essa skill aqui de cristalization, tá? Que fica no inventário. A gente abre nosso inventário e ela tá aqui, ó. Reparem só. Clicando e arrastando o item para o Crystallization, ele fala quanto que a gente vai ganhar de cristais, ó, 56 pelo Bonnie Helmet. Tá vendo? 56. Vamos colocar o Bronze Shield. 39. Então isso aqui é uma boa forma de fazer cristal D, dropando itens ou craftando aqui com o Anão Craft. Vamos cristalizar o Bronze Shield, ó. 39 cristais D. Vamos cristalizar agora o Bonnie Helmet. 56. Mais 56. E o último aqui, 56. A gente fez 263 cristais D. Com isso a gente pode craftar o Soul Shot. Então se a gente clicar aqui na Rally e comprar, por exemplo, Soul Stone, ó, 3, vai, 3 Soul Stone. Lembrando, se você estiver jogando Lineage 2 Classic Oficial americano, neste momento, compre em Giran, que não está tendo Siege ainda. Então Hunter's Village está caro, compra em Giran. Agora clicando aqui na skill do anão, ó, a gente pode craftar Soul Shot, ó. Precisa de 3 Soul Stone e 1 Crystal D. Pum, criou. 156 Soul Shots D. A mesma coisa com o Spirit Shot, com o Blessed Spirit Shot. Só que o item é diferente, né? O Spirit Shot precisa de Spirit Ore, tá vendo? O Blessed também, Spirit Ore. E usa 2 cristais D. Lembrando que se você tentar registrar um item que não é do seu level do anão, ó, quando eu clico OK, ele fala, você não tem o Create Item Level suficiente, tá vendo? Mesma coisa aqui com a bota e com o Chain Hood, ó. Bom, galera, acho que é isso. O básico do anão craft foi dito aqui no vídeo, espero que vocês tenham curtido, se puderem deixar um gostei eu agradeço, tá? Compartilhar então ajuda muito o canal, curta minha fanpage no Facebook, que é Rafa P. Braga, inscreve no canal se você não é inscrito, clique no sininho para não perder nenhum vídeo, e é isso aí, até a próxima, tchau!